Santos! Azul das portas para você, direto do Canindé em São Paulo. Santos de Sérgio, Geraldo, Luiz Carlos, Luizinho e Vladimir. Sérgio Sampaio, Catatau, Bentinho e Anques pela ponta esquerda. Canindé recebendo uma boa plateia para observar Santos e Portuguesa das Portas no clássico do Campeonato Paulista. Aí vem Chiquinho, lateral, avançando com o time da Portuguesa. Lançamento para o Anques, bem marcado pela zaga da Portuguesa. Do Santos, digo. Olha a torcida da Portuguesa se fazendo presente. Primeiros instantes de Santos e Portuguesa, o clássico do Campeonato Paulista de Futebol. Apoiando Vladimir. Observado de perto pelo Juari, camisa 9 do Santos, aqui no círculo central, Sócrates. Esse é Célio Gaúcho, avançando com o time de vermelho da Portuguesa. Bentinho meteu na esquerda para o Anques. Tentou cruzamento, Bentinho acompanha a zaga do Santos, Luizinho. Catatau para fazer a cobrança. E aí vem a bola, outro escanteio para a Portuguesa, Sérgio jogando para fora. Vamos ver se o Santos consegue sair, né? A barrada aqui atrás, Tuico trabalhando com Luizinho. Vladimir mais à frente. César Sampaio. Sobre o gol de Sérgio. E Vladimir pelo campo de ataque. Tuico pediu na ponta esquerda, é para ele a bola. Falta sobre Tuico. Prichou, mas sobre o gol de Sidimara. Apenas caindo para proteger. A Portuguesa com posição definida para a classificação do campeonato. O Santos ainda buscando a sua classificação. A Lusa vem embora com Bendinho. Trabalhando com Lessa. A dupla é boa, de esquerda para fora. Poderia ter caminhado mais. A capitão. Cipó acompanha. Ficou difícil, Cipó tomou. Bom lance do Santos. Sócrates. Juari limpou. Penetra pela direita, saiu o goleiro. Olha a falta no goleiro e a penalidade máxima. Indiscutível, marca o árbitro. Indiscutível, toque de Sócrates. Juari, calmo, tranquilo, limpou sobre o arqueiro Sidimar e foi derrubado. 28 minutos do segundo tempo. A torcida do Santos, na esperança do time fazer o seu gol. 0 a 0 no placar, Sócrates, Sidimar no meio. Apontou e guardou. Gol do Santos, Sócrates. 28 minutos desta fase complementar, Sócrates e penalidade máxima. Finalmente sai o gol. Santos 1, Portuguesa 0. Uma bola roubada no meio de campo, propiciando para a corrida de Totonho. Aí vem a ponta do Santos. Walter Henrique para fazer a cobertura, mais atrás está o jogador Chiquinho. Este é o ponteiro direito. Pegou forte na bola César Ferreira, joga com a 7, né, mas caindo aqui pelo lado esquerdo. Sócrates ficou reclamando, queria o lançamento da bola dentro da área. Santos!